Dia 15 de setembro é celebrado o Dia do Cliente. A data, além de homenagear os consumidores, tem como finalidade oferecer descontos, brindes e até mesmo estreitar a confiança entre marcas e clientes. Porém, e o atendimento? Vendedores dão dicas de como deve ser esse atendimento. O cliente, ele deve ser tratado, quando você vai encontrar ele, com muito entusiasmo, né, alegria. E assim, o cliente, ele tem que ser tratado muito bem, porque o cliente, na verdade, ele é em primeiro lugar em qualquer empresa, né? Então, assim, quando eu vou atender um cliente, eu sempre atendo ele da forma que eu quero ser atendido em qualquer outro local. Luciana, você acha que o atendimento em geral, você, com a tua visão de cliente, todos nós somos clientes, né? Você acha que o cliente aqui na nossa cidade, no nosso estado, ele é bem tratado, como ele merece? Assim, em muitos lugares eu acredito que sim. Eu como cliente mesmo, quando eu vou em algum lugar, tem algum lugar que você é muito bem tratado. E em alguns outros lugares, né, falta um pouquinho para melhorar também. Atender com simpatia, ver do que o cliente está necessitando, ver também se ele está disposto a comprar. A gente tem que ter aquela conversa, né, para entender o que ele quer e também conseguir entregar para ele tudo que ele necessita da menor maneira possível. E chegar ao cliente, bom dia, boa tarde, tudo bem, sempre trazer um ar de paz, de harmonia para o nosso cliente, ajudando ele no que ele precisa, conversando. Muitos clientes vêm só para conversar, tem aqueles senhores de idade que vêm só para conversar, que às vezes não tem alguém para conversar. Então é isso, né? A gente ter um bom diálogo com o nosso cliente, independente do que aconteceu no nosso dia, porque ele não tem culpa. Então ele busca um bom atendimento na empresa. Então esse é o diferencial, né? A gente ter um bom atendimento, chegar com um sorriso no rosto. E os clientes, o que eles acham sobre o atendimento para com eles que são considerados verdadeiros patrões? Chega um idoso, chega uma pessoa que não entende aquilo, aí a pessoa está lá com a cara de feia, cara fechada, né? E aí depende da pessoa que está atendendo os clientes, né? Tem uns que é popular, você chega, a pessoa já conversa, é bem atendido. De uma forma geral, até somos bem atendidos, mas existem casos esporádicos em que às vezes a gente pega um dia mal, tanto da gente quanto do vendedor, que não estamos prontos para receber um mau atendimento. Às vezes o cara nem é um mau atendimento, você está num dia mal, acaba interpretando como um mau atendimento. Mas para que isso melhore, as empresas poderiam investir mais em treinamentos, capacitando seus colaboradores, para que a clientela seja sempre bem atendida, né? E com isso possa levar o boca a boca a sua empresa para outros, né?